Bom, galerinha, chegamos aqui em outro boss com ele, Jack Sparrow. Chegamos nela, dançarina do Vale Boreal. Galerinha, estamos aqui na porta dela, dançarina. Esse boss aqui chato pra caraca. É um dos piores que eu acho aqui no jogo. E vambora, vamos partir, vamos ver o que vai dar, galerinha. Isso aí, lembrando aquela chinelada no joinha, hein, galera. Não esqueçam, não, hein, chineladinha no joinha. E vamos lá. Ver o que dá. Tchau. Vou esperar o momento certo para atacar, galera. Era para ter ido lá. Pegou aquela investida dela ali. Eita! Olha o perigo! Ah, pegou! Mas ladrona, velho. Vem, ladrão. Tá. Agora morre, galera. Agora vai. Morre, bicho. Eita, nós. Eita, nós, galera. Complicadinha essa dançarina, hein, galera. Eita, é isso aí, galerinha. Mais um boss derrotado com ele, Jack Sparrow. Vamos partir pro próximo. E no próximo a gente volta com mais Jack Sparrow. Beleza, galerinha? E fui!